E estamos de volta com mais gameplay de Total War Three Kingdoms, galera. Vamos voltar aqui de onde a gente parou. Eu disse que faria este cerco aqui ao território inimigo no vídeo passado, não disse? Então vamos utilizar aqui nosso exército para ir para cima. Como sempre, né? Tacar pedra na muralha aqui. Destruir o máximo que a gente conseguir das paredes inimigas. E eu vou ativar a flechita de fogo com esses caras aqui pra gente queimar o portão aqui. Nossa, já quebrou, velho. Já quebrou aqui um pedaço já pra gente passar. Vamos quebrar o outro pedaço aqui. Foi rápido, hein? Quem estiver chegando no vídeo, pessoal, deixa aquele like, comenta, se inscreve. E é isso, mano. Vai, uma pedrada, doido. Uma pedradinha. 90. Erraram tudo, hein? Tá de sacanagem, né, meu bom? Uma pedradinha. Boa, quebrou. Vamos tacar fogo, tacar pedrada aqui, né? Vai dar tudo certo nessa invasão aqui. Eu pretendo não perder muita vida com o Wenchou e com o Zhang He. Senão a gente tá ferrado. Já vamos utilizar aqui o pessoal aqui louco. Charja pra cá. Tem um cara bem aqui defendendo o Wang Lang, agora que eu vi. Já entra aqui todo mundo. Cadê meus arqueiros? Eu vou queimar esse portão aqui, mano. O que esses caras estão fazendo aqui? Vamos vir pra cá. Charge aqui. O portão não queima. Será que é porque tá chovendo? Tem essa questão, né? Vamos vir pra cá. Pode ser por isso também, né? Vamos meter pedrada aqui. Dá pra matar o Wang Lang no duelo, mano. Vamos lá, eu tô na merda, mas vamos matar ele. Vamos usar o Wenchou, que é esse cara aqui, pra dar um gritão, um rugido. Pronto, o rugido expulsa os caras do combate, né? Tem essa habilidade roubadaça. É, mano, a chuva tá fazendo demorar a queimar aqui. Vamos acabar com esses guardas lanceiros aqui. Acho que agora é só a gente ir pra cima. E pro centro da cidade ali. Vocês ficam aqui, que estão fracos. Zhang He conseguiu vencer o duelo. GG. Caramba, a gente matou um cara que tinha tipo o dobro de vida que a gente tinha. Foi engraçado, mano. Mata aqui. Eu vou vir direto pra cá, mano. Direto pro boss final. Boss final. O cara ali na praça principal é o boss final. Maluco, esses caras não morrem. Aí, queimamos uma torre. Por isso que é bom utilizar arqueiros, galera. Não que seja ruim utilizar balestreiros e tudo mais, né? Mas, porra, arqueiro é tão bom, velho. Arqueiros ajudam você a queimar os prédios inimigos e tudo mais. Isso é bem foda.
Vamos matar tudo aqui. Ai, tomou coice. Muito foda, mano. Outro coice. Outro coice, cadê? Ah, não deu coice, deu espadada. Muito foda, velho. É nosso. Acabou. Ou tem cavalinhos ainda? Tem pocotosa. Aí, acabou, galera. Vitória. Eu não tenho pontos pra utilizar de linhagem, então eu vou guardar. Eu nem vou tentar gastar. Olha, Wan Lang. Erudição. Honra. Obediência. Cara, eu não queria te matar, cara. Você não tem nada de útil. Eu vou te liberar, pode ir. Vamos ocupar. Beleza, a gente tá perdendo fama com o Imperador. Por ficar ocupando toda hora, né, o lugar. Embora ele seja meu, o Imperador, ele esteja sob meus cuidados, a gente tá se prejudicando com isso. Não gosto disso não, mano. Não gosto dessas coisas, não. Bom, vai ficar faltando essa cidade aqui, esse lugar aqui. O Sal tá bem ferrado. Um, dois, três, quatro. Acho que não tem mais nada do Sal. Só sobrou o Ducado de Wu, que é do Sanse, que provavelmente vai atacar a gente. Mas a gente tá preparado aqui, não tem problema. O Gongdu tá indo pra algum lugar aqui. Mano, Gongdu, você tem que ser mais ativo, meu bom. Eu tenho que ser mais... Vamos declarar guerra contra o Sanse. Guerra de aliança contra ele. Vamos lá. Sanse, meu caro. Você tá sendo muito escroto. Ah, não tem como fazer paz, não, é? Não tem como fazer paz com ele, não. Vamos declarar guerra de aliança aqui. Putz, o Liu Bei vai ficar puto? O Liu Bei vai ficar puto com a gente? Ele vai sair da aliança? Eu não quero que o Liu Bei saia da aliança. Tá bom, eu vou deixar do jeito que tá. Eu vou deixar do jeito que tá pra não dar merda. Sobrou alguma grana aqui? Acho que sobrou um dinheirinho. Não sobrou, não. Tem alguma coisa que tá quebrada aqui. A ordem pública tá ruim. Como é que aumenta? Depois eu vejo isso. Ah, cobrança de imposto. Deixa eu demolir. Vou demolir e vou fazer a ordem pública. Vamos passar o turno, galera. Que isso, mano? O Liu Biao capturou o imperador de mim? Beleza. O imperador foge. Olha que canalha, cara. Filho da mãe. Péssimas notícias. Seu jugo nessa terra não é tão firme quanto você imaginava. O astuto imperador fugiu de suas garras na ausência de uma base de apoio de prestígio. O soberano não encontrou obstáculos para subornar a corte e escapar. Filho da mãe, cara. Tá bom então, imperador. Tá bom. Bom, eu vou caçar você, filho da puta. Eu vou atrás do Liu Biao. Beleza, então a gente não conseguiu manter o imperador sob nosso controle. Eu deveria ter matado esse filho da puta. Eu deveria ter feito isso. Vamos acabar com esse exército aqui do Sanse. Vitória acirrada? Será? Por que vitória acirrada? Eu vou lutar de dia, não vou lutar de noite, não. Vamos lá. Vitória acirrada. Eu vou fazer aquela estratégia bem escrota aqui, galera. Eu vou mandar essas minhas unidades aqui pra cima. Vamos lá. Formação. Muralha de escudo de lança aqui. Vamos colocar projétil misto aqui. Desse jeito a gente não apanha pros cavalos que vão vir pra cima. E enquanto isso o resto vai vir aqui, maluco. Vem você aqui. Vem vocês aqui desse lado. Acho que é melhor em campo aberto, né? Os trebuchês aqui atrás. Não tem muito o que fazer aqui. Eu vou usar esses cavalos aqui pra defender. Esses caras aqui eu vou deixar bem aqui defendendo os trebuchês. Talvez eu consiga defender. Talvez não. Talvez sim, talvez não.
Vamos utilizar uma torrezinha bem aqui. Colocar isso aqui. Umas estacas. Outra estaca aqui. Outra aqui na frente. Vamos lá. Já vai começar tomando tiro o inimigo aqui. Pra cá. Cavalo pra cá. Vamos lá. Cadê os caras? Eles deviam estar aqui, mano. Desse lado aqui, não devia? Por que eles não estão atacando a gente? Vamos usar a cavalaria pra checar o outro lado ali. Ah, agora estão. Eu não vou duelar. Agora eles estão atacando a gente. E agora eles estão tomando pedrada. Eita, tosse. Foi mal. Sabe o que é essa tosse, galera? Vocês que não curtem o vídeo. Vocês não curtem o vídeo, eu fico com tosse. Vamos lá. Vamos vir com a cavalaria pro canto aqui. Infantaria de mercenário. Cara, eu definitivamente não quero meter machado. Eu definitivamente não quero ficar metendo pedrada nesses caras aqui, velho. Vamos atacar os arqueiros deles. Vamos atacar aqui com os cavalos. Nossa, é muita pedrada na cabeça, mano. Ih, vou pegar todo mundo aqui na porrada aqui. Ataca os arqueiros aqui. Tá todo mundo fugindo já, mano. Já tá dando certo já. Já tá dando certo já aqui. O charge dos caras fracassou feiamente. Faz a formação aqui certinha. Como que eu perdi tanta vida, mano? Ah, caiu pedra em mim. Olha essa merda. Vamos chargear esses inimigos aqui. Mata aqui, não deixa chargear no grupo. Nossa, que batalha foda, mano. Para de atirar. Pronto. Tá morrendo aqui. Sai daqui pra não morrer, meu generalzinho. Tadinho dele. Vamos chargear esses malucos aqui. Ó, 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 ó. Nossa, os caras têm resistência a charge. Vamos pegar pelas costas aqui. Esses aqui não tem. Aê. De costa ninguém tem resistência a charge nesse jogo aqui. Os cavalos tá tudo fugindo aqui, mano. Vamos vir pra cá. Eles iam debandar, mas eles não estão mais... Agora vai morrer tudo. Eu devia ter utilizado o... Fugido da fera, mas não vale a pena. Vamos vir pra cima desses machadeiros. Olha aqui, mano. Os caras não andam, galera. Estão parados aqui. Eles bugaram os machadeiros. Eles não sabem se desistem ou se vão embora, ou se continuam. Vamos lá. Vamos usar esse impulso poderoso aqui, que é o charge mais poderoso do personagem. Bônus de investida, dano perfurante. Agora vai. Nossa senhora, é muito forte. É muito forte essas habilidades de vanguardista. Aumentar o dano de investida, os danos do cara. Isso é muito roubado, velho.
Acho que aqui já acabou, né? Não tem mais o que fazer. Eu não vou nem perder meu tempo perseguindo esses caras. Eu acho que o exército deles vai ser destruído depois dessa batalha aqui. Esse cara tá caído? Ah, não. Esse cara tá no cavalo. Eu não pego ele não, né? É impossível. Vamos finalizar. Beleza. E aí? Perdemos graça imperial de novo, cara. Que merda. Ah, o cara fugiu. Pensei que o exército dele fosse ser destruído. Beleza, ele tá fraco. Importante que era enfraquecer ele, a gente conseguiu. Qual que era o lugar que tava com pouca ordem pública que eu desfiz aqui o prédio? Era aqui? Era aqui? Era aqui? Onde é que era? Anyway, beleza. Eu vou fazer esse prédio aqui do personagem. Seu povoado até cidade. Putz, quando eu virar cidade eu vou poder fazer secretaria de Yuan, que é esse prédio aqui. Cara, eu tô ferrado. O imperador me odeia e ele foi pro Liu Biao. Eu vou ter que literalmente caçar esse imperador de novo. Filho da puta, mano. Beleza, tem problema não. Aqui a gente foi super bem na batalha. Tem algum item pra equipar nesse cara aqui? Tem nenhum item pra equipar nele, né? Sacanagem, velho. Sacanagem. Aqui a gente tá super safe, mas eu preciso tomar essa cidade aqui pra mim. Redong. Não posso parar o avanço. Com o imperador nos odiando. Mesmo com o imperador nos odiando, eu não posso parar de avançar. Vamos lá. Beleza, não morreu ninguém. Tamo vivo. Tamo vivo. Acho que eu posso até usar a linhagem pra curar, né? 75. Ah, não posso? Ué, mas eu tenho certinho. Estranho, né? Esquisito eu não poder usar a linhagem pra curar. Eu tinha certinho o ponto. Vamos pegar esse baluarte aqui pra evitar tiro de flecha na gente. Macaquinho. Cara. Vamos usar o macaquinho, vai. Pra melhorar o contentamento. Ele tá puto, esse filho. Porque eu coloquei como herdeiro o filho mais velho. Mesmo ele sendo mais talentoso, né? Tem essa mecânica de escolher qual filho vai herdar, né? Mas eu fiz a decisão correta, mano. Não tem essa de ficar escolhendo o filho mais bonito, não. É o filho mais foda. É o mais competente. Vou tomar essa cidade aqui. Vitória incontestável. Vamos lá. Pouquíssimas baixas. É nosso. Eu vou acabar com o Cao Cao, mano. Vou acabar com o Cao Cao. Nesse vídeo aqui ainda, galera. O imperador tá puto com a gente. Tem nada que eu possa fazer enquanto é isso. O imperador vai ter que me aguentar. Eu tava indo pra onde aqui? Ah, tem umas cidades aqui, ó. Eu acho que eu vou ter que começar a montar um exército muito grande aqui com essas personagens aqui. Eu acho que eu vou ter que fazer isso. Vamos mover elas aqui. O replenish tá tipo muito baixo. Eu não sei por quê. Vamos continuar se movendo pra cá. Chegando aqui, a gente monta um exército grande. E começa a atacar o Sanse por aqui e expulsa ele dessas terras aqui. Que eu não quero esse cara aqui não, mano. Quero esse cara enchendo a porra do meu saco, não. Vamos lá, melhorar a ordem pública de algum lugar. Cara, essas passagens precisam de upkeep. Eu acho que essas passagens... Ah, nem sequer melhora o dinheiro quando a gente faz isso. Tá, Pengsheng. Eu preciso trocar aqui a parada por templo confuciano. Vou trocar logo agora. Pronto. Agora tem contentamento pra toda a facção no templo confuciano aqui. Agora sim. E não tem mais dinheiro pra fazer mais nada nas outras províncias, porque tá tudo, tipo, muito caro, né? Vamos ver se eu posso dar upgrade nas unidades aqui.
nesses caras aqui. Vamos lá. Eu queria dar upgrade em algo que fosse armadura. Dano corpo a corpo é até útil. Mas a armadura também é importante. Moral, eu não preciso. Eu vou guardar pra pegar... pra pegar emboscadas e... bloqueio contra projétil, terror. Essas paradas são mais úteis no Exército do Norte. São coisas bem mais úteis pra gente. Vamos passar, galera. Nossa, olha isso, velho. O Imperador querendo que a gente tenha 40 de graça. É um filho da puta. Sanções militares. Ah, meu Deus do céu. Olha isso. Olha a minha grana pra onde é que foi. Ah, começou, galera. Começou. Tipo, o Imperador começou a sabotar a nossa facção. Tá bom. Vamos fazer um cerco aqui no nosso... no nosso inimigo aqui. Cara, não. O Imperador é muito filha da puta, né? Vamos fazer um cerco aqui no cara aqui. Eu não tenho como ter graça. Eu não tenho como. Como que eu vou conseguir isso? É um filha da puta esse Imperador, velho. Vamos aumentar a alíquota. Desculpa. Desculpa, minha facção. Vou ter que aumentar a alíquota. Vou pegar ordem pública em toda a facção e crescimento. Desse jeito eu consegui conterar as sanções do Imperador. Que merda, cara. Porra. Eu tava indo bem, mano. Foi só perder a merda do Imperador aqui. Perdeu o Imperador pro outro cara, a gente se fudeu. Vamos dar upgrade aqui. Aí é foda, né, mano? É cada injustiça que acontece com a gente. Vamos fazer aqui mais um prédio aqui de prejudicar o inimigo. Olha isso, cara. Aqui tem esse merda vindo. Ele vai se deparar com uma guarnição que consegue defender dele. Aqui tem o barco desse merda aqui. Não sei se eu consigo matar. Aqui tem esse cara vindo aqui pra cima. Eu vou vir pra cima dele. Eu não consigo fazer nada contra esses caras aqui. Isso me deixa puto, velho. Vamos lá. Vamos lá, mulher. Vem aqui. Tá na hora de começar o contra-ataque contra esse merda desse Sansê, né? Não tem como recrutar, velho. Como assim? Ah, eu tô no território do Liu Bei, cara. Que jogo troll, velho. Pensei que eu tivesse no meu território. Eu vou ficar guardando essa grana aqui. Pelo menos por enquanto a gente tá ferrado aqui de dinheiro, não dá pra ficar gastando. Eu tô nem aí pro Imperador, mano. O Imperador me odeia. O Imperador simplesmente me odeia. Eu não tenho nem o que fazer aqui. Pra eu não perder esses soldados aqui que estão fracos, eu vou matar de fome. Próximo turno eu destruo esse território aqui. O Cao Cao tá quase morrendo. Daqui a pouco vai... Eu acho que ele só tem dois territórios, né? Três. Tem um aqui, ó. Que eu esqueci de destruir. Vamos invadir a passagem aqui. Vai levar dois turnos, no caso, né? Próximo turno eu destruo aqui e aqui. E aí vai ficar faltando essa passagem aqui. Que eu só vou vir aqui direto e vou destruir também. E o vassalo dele tá aqui. Com duas províncias aqui. O Liu Biao meio que tretou com o vassalo dele aqui. Vamos lá. Crescimento. Eu quero muito replenish. Eu preciso pegar isso aqui. Pronto, eu preciso pegar a construção militar pra poder melhorar a reposição. Reposição é o meu maior problema atualmente aqui no jogo. Sem ela eu não consigo avançar com os meus muitos exércitos, né? Aqui em Shen tá com pouca ordem pública. Por quê? Coleta de imposto. Vou melhorar a ordem pública no próximo turno. Aê, vitória acirrada? Por que acirrada se esses caras são tão fraquinhos? Vamos lutar com eles, galera. Aê, simbora, galera. Eu não vou ir pra cima, não. Olha os exércitos do norte, como eles são legais, mano. Eu nunca tinha reparado nas armaduras dos exércitos do norte. Eles têm uma capa. É muito foda, cara. O exército do norte é muito maneiro. Vamos jogar pregos aqui. Aqui. Cara, tem gente aqui que tá muito fraca. Vem pro fundo aqui.
Vem pro fundo pra vocês não morrerem aqui, doido. Vem você pra cá. Vem você pra cá. Vem o general para cá. O general pra cá, porque ele tem baluarte. Ele bloqueia projéteis. Os demais inimigos. Vamos ter que usar os cavalinhos aqui. Vem pra cá, cavalinhos. Pegar os arqueiros dos caras. Que é o jeito que a gente vai ganhar isso aqui. Pra cá. Pra cá. Já tá começando a atirar a nossa torre aqui. Cara, eu vou usar testudo com esses caras aqui, porque provavelmente eu vou tomar muita flechada. Vamos lá, crossbow, já começa a atirar. Nem perde tempo com escudo. Atira só em capitão de arqueiro. Vamos pra cá. Dá aquela volta. Meu amigo tá sendo atacado, não tem problema. As flechadinhas não dão dano na gente, não. Vamos usar o baluarte aqui. Pronto, a gente tá safe. Vamos acabar com esse capitão de arqueiro aqui, mano. Vamos ver quanto de dano dá. Tá morrendo. Tá morrendo. 70. Preocupado, dano sofrido. Esse cara vai morrer daqui a pouco. Vai morrer tudo. A infantaria já tá vindo pra cima. Significa que eles estão cedendo aos poucos. Vamos lá, vamos atacar essa milícia de arqueiros aqui. No que eles chegarem perto, a gente mete fogo aqui. Eles não vão ter defesa. O capitão de arqueiro deles tá fugindo. Taca fogo aqui. Eles não vão vir pra cima do fogo, mas é melhor tacar fogo mesmo assim. Volta pra cá, maldição. Vem pra cá. Esses caras estão dando a volta, mano. Olha que safado. É sempre assim, né? A IA não pisa nas traps que a gente faz. Eles ficam dando a volta. Vai morrer tudo aqui, mano. Olha isso. Eles não vieram pra cima porque tem fogo. E deram uma volta lá. Olha o cara dando a volta. Vou ficar usando os cavalos pra pegar esses caras aqui. Vai sobrar um. Arqueiro, morre logo. Pronto, fugiu. Vamos pegar o capitão de arqueiros. Por que que o jogo falou que a vitória era acirrada? Não fazia sentido nenhum. Olha isso, mano. Eles ficam muito doidos perto de armadilha. Os inimigos, eles não sabem fazer nada. Eles não consertaram isso até hoje em Total War Three Kingdoms. Eles deveriam ter consertado. Eu me lembro desse tipo de coisa acontecendo quando o jogo lançou há muito tempo. Vem pra cima. Vamos pra cima desses caras aqui. Já fugiu? Não fugiu, mano. Foge logo, debanda. Preciso que vocês fujam. Aí, aqui debandou. Boa. Volta pra cá. Esses daqui vão fugir também, não vai sobrar muita coisa deles. Vambora, vambora. Milícia de sabre. Eu vou acabar com aqueles últimos arqueiros ali. Cara, eles preferiram vir pra cima de mim, os inimigos. É, dos cavalos, ao invés de ajudar os aliados deles. Vamos pra cima com general, com generais aqui. Vamos passar por cima do preguinho, não tem problema. Destrói aqui a barreira. Ah, tá passando. Ih, tá indo lento. Tá lento, tá lento, tá lento, tá lento. Agora tá indo certinho.
Pega todo mundo aqui. Aê, já derruba geral. Nossa, a diferença é brutal, né? De quando é o general batendo e de quando é o... E de quando é o... A cavalaria que tá mais fraca. Pelo menos essa cavalaria aqui não serve pra isso. Essa cavalaria é cavalaria de choque. Ela não serve pra... Pra ficar flanqueando e matando os caras antes de chegar. Maluco, todo mundo amassadinho. Ah, muito bom, cara. Aqui já foi, aqui já foi também. Acho que é só recuar agora, né? Não tem mais o que fazer. Vamos acelerar aqui pra... Os caras virem pra cima da gente. Por que que você tá aqui, doido? Batendo. Aí, já volta. Perde tempo, não. Pronto, já defende aqui. Olha lá, mano. Passou direto, cara. Qual o problema desse jogo, cara? Ataca pelas costas aqui. Até o escudo dos caras é bonito, mano. Olha isso, mano. Escudo do norte. É muito foda, cara. É outro nível de perfeição. Eles estão loucos pra matar meus generais, né? Vão ficar, vão continuar loucos, que eu não vou deixar. Olha como é que eles ficam. Olha como é que eles ficam, velho. Cara, os caras ficam muito doidos, cara. Querendo matar o general do nosso exército. Tá morrendo tudo já aqui. Vamos. Ataca pelas costas aqui. Pronto, acabou. GG, mano. Vamos lá, vamos farmar umas kills aqui. GG, eu fiz de tudo pra perder o mínimo de soldados possível aqui. Pra gente não se prejudicar nas próximas batalhas que viriam. Se a gente perdesse muita vida nas próximas batalhas, ia ser ruim pra gente. Eu não sei quantas sanções o Imperador tem pra nós. Eu não sei que tipo de sanções ele vai usar. Beleza, eu acho que eu vou usar uma cura aqui pra gente topar esse exército aqui. Ah não, ele atacou a gente. Ah, meu Deus, invasões noturnas. Aí é foda, né? Estoque contaminado na nossa cidade. Ah, o Ducado de Wei deixou aliança com o maluco lá. Mova Xinping para o seguinte local, Shen. Quem? Quem é Xinping? Quem é Xinping, velho? É esse general aqui. Putz, ah, vai demorar. Vai, tipo, vai demorar pra eu mover ele pra qualquer outro lugar. Eu tô brigando aqui, caralho. Aqui nesse lugar aqui embaixo, nós fomos atacados, né? Cara, não, não, Sal Sal. Como é que tu faz paz? Como que ele do nada faz paz com a gente, velho? Que isso? Como é que... Não, guerra. Guerra, você tá louco? O Liu Bei já não é mais amigo nosso. O cara do nada... Que isso, velho? Paz do nada. Que porra é essa? Do nada... Liu Bei... Oh, vou vassalar o Liu Bei. Vamos ver aqui. Ele vai pagar... GG. Pronto. Se você não vai nos servir, Liu Bei, como aliado, você vai nos servir como vassalo. É isso. Pronto. E vassalando o Liu Bei, eu recuperei a grana que eu tinha perdido. O cara do nada, paz. Maluco, né? Vamos acabar com ele aqui. Fez paz de aliança. Eu nem fui consultado. A aliança simplesmente aceitou a paz. Que merda.
Vou acabar com você, vou ocupar aqui, vou me curar. Beleza. Vou atacar agora sua passagem aqui. Vitória pírrica. Que merda, hein, Lady Bian. Tá, a Lady Bian tá defendendo aqui, mano. Bom, no próximo vídeo a gente invade esse local aqui, galera, beleza? Exige rendição? Não. Bom, próximo vídeo a gente vai invadir esse lugar e a gente se vê até lá. Fui!